A alma nova produced by Rita Farinha and the online distributed pro Freadintin et http://www.pgdp.net. This file was produced from images generously made available by National Library of Portugal, Biblioteca Nacional de Portugal. Guilherme de Azevedo, A Alma Nova, Lisboa, Tipografia Souza e Filho, Rua do Norte 145.874, a Antero de Quintal, _ meu amigo. Este livro parece-me um pouco do nosso tempo. Sorrindo ou combatendo, fala da humanidade e da justiça, inspirando-se no mundo que nos rodeia. E porque julgo que ele segue na direção nova dos espíritos, ofereço-o a um obreiro honesto do pensamento, a uma alma lúcida, moderna e generosa. Dezembro de 1873. Guilherme de Azevedo. E eu poucas vezes canto os casos melancólicos, os letargos gentis, os estasis bucólicos e as desditas cruéis do próprio coração, mas não celebro o vício e odeio o desalinho da musa sem pudor que mostra no caminho a liga à multidão. A sagrada poesia, a peregrina eterna, ouvi dizer que sofre uma afecção moderna, uns fastios sem nome, uns tedios ideais, que ensaia presumida, o gesto romanesco e, vaidosa de si, no colo ebúrneo e fresco põe cremes triviais. Ó, pensam mal de ti, da tua castidade. Deslumbra-os o fulgor dos astros da cidade, os falsos ouropéis das cortesãs gentis, e julgam já tocar-te as roçagantes vestes, ó deusa virginal das coleras celestes, das graças juvenis. Retine a cançoneta alegre das baixantes, saudadas nos vagões, nos cães, nos restaurantes, visões de olhar travesso e provocantes pés, e julgam já escutar a voz do paraíso, amando que há de falso e torpe no sorriso das musas dos cafés. Ó, tu não és, de certo, a virgem quebradiça estiolada e gentil, que vem depois da missa mostrar pela cidade o seu fino desdém, nem a fada que sente um vaporoso tédio enquanto vai sonhando o noivo rico e nédio que a possa pagar bem. Nem posso mesmo crer, arcanjo, que tu sejas a menina gentil que às portas das igrejas enquanto a multidão galante adora a cruz, a bem do pobre enfermo a turba pede esmola nas pompas ideais da moda, que a consola das magoas do Jesus, e nas horas de luta enquanto os povos choram e a guerra tudo mata e os reis tudo devoram. Não posso dizer bem se acaso tu serás a senhora que espalha os languidos fastios nos pomposos salões, sorrindo a fazer fios à viva luz do gás. Tu és a aparição gentil, meia selvagem, de olhar profundo e bom, de candida roupagem, de fronte imaculada e seios virginais, que desenha no espaço o límpido contorno e cinge na cabeça o virginal adorno de folhas naturais. Tens a linha ideal das candidas figuras, as curvas divinais, as tintas sãs e puras da austera virgindade, as belas correções, e segues majestosa em teu longo caminho deixando flutuar a túnica de linho às frescas virações. Quando trava a batalha a tua irmã justiça acordes ao combate e apontas sobre a liça uma espada de luz ao mal dominador, e pensas na beleza harmônica das coisas sentindo que se move um mundo sob as lousas no germen de uma flor. Em um sorriso cruel, pungente de ironia, também sabes vibrar, serena, altiva e fria, o látego febril das grandes punições, e vendo-te sorrir, a geração doente, sentir cuida talvez a nota decadente das morbidas canções. Ó, voa sem cessar traçando nos teus ombros o manto constelado, ó deusa dos assombros, até chegar um dia às regiões de luz, aonde, na poeira aurifera dos astros contricto, Satanás enxugará de rastos as chagas de Jesus. Logar a minha fada, ó languidas senhoras. E vós que amais do circo as noites tentadoras, os fluctuantes véus, os gestos divinais, podes véu a passar em um turbilhão fantástico, voando no corcel febril nervoso, elástico, dos novos ideais. Segunda eu vi passar, além, vogando sobre os mares o cadáver de Ofelia, a espuma da voragem e as algas naturais, serviam de roupagem a triste aparição das noites seculares. Seguia tristemente as regiões polares nos limos das marés, e a rija cartilagem sustinha-lhe tremendo aos halitos da aragem, no peito carcomido, uns grandes nenufares. Ó, lembro-me que tu, minha alma, em certos dias sorriste já também, nas vagas harmonias das coisas ideais. Mas hoje a luz mortiça dos astros caminhando, apenas as ruínas das tuas criações fantásticas, divinas, de pasto vão servindo aos lírios da justiça. Terceira velha farsa rufa ao longe um tambor. Dir-se-ia ser o arranco de um mundo que desaba, aí vai tudo em tropel. Vão ver passar na rua um velho saltimbanco e uma fera que dança atada a um cordel. Ó funambulos vis comediantes rotos, o vosso riso alvar agrada a multidão. E quando vós passais o arcanjo dos esgotos atira-vos a flor que mais encontra à mão.
Lá vai tudo a correr. São as grotescas danças de uns velhos animais que já foram cruéis e agora vão sofrendo os risos das crianças e os apupos da turba a troco de 10 réis. Conta um velho estrião, descabelado e pálido da fera sanguinaria um instinto vil e mau, e vai chicoteando um urso meio inválido que lambe as mãos ao povo e faz jogo de pau. Depois inclina a face e obriga a que LHA beije a fera legendaria olhada com pavor, e uma deusa gentil, vestida de barege, anuncia o prodígio a rufo de tambor. E as mães erguem ao colo uns filhos enfesados que nunca tinham visto a luz dos europeus, e acresce a multidão a turba dos soldados, ao ilota da cidade o escravo dos quartéis. E o funâmbulo grita, impõe qual evangelho a turba extasiada a grande narração. E sobre um cão enfermo um orangotango velho passeia nobremente os gestos de truão. Correi de toda parte, aligeirai o passo, deixai a grande lida e vinde à rua ver as prendas de uma fera, as galas de um palhaço, e um arcanjo que sua e pede de beber. A tua imagem tens, ó povo legendário, no cômico festim que mal podes pagar, pois tu ainda és no mundo velho dromedário que a vara do estrião nas praças faz dançar. Quarta graça postuma depois da tua morte eu hei de ver se arranco, em uma noite serena, ao teu berço final, um producto mimoso, um grande lírio branco da alvura do teu colo ebúrneo e divinal. Aquela flor suave, ó minha visão histérica debruçada gentil na taça em que a puser, fazer-me-a lembrar a graça cadaverica do teu corpo franzino e etéreo de mulher. E mesmo conterá de certo alguma coisa do que me traz submisso e preso ao teu olhar. Teu corpo a pouco e pouco irá fugindo à lousa depois tornado em lírio a terra há de voltar. E em longas noites, NL, eu beberei sozinho, sonhando as convulsões de uns lindos braços nus, a fragrância que exala a candidez do linho em que hoje ondeias leve e onde os meus lábios pus, saudando a boa mãe que faz com que eu te goze depois do verme vil teu seio poluir, mais pura no frescor de tal metamorfose do que eras a cismar, do que eras a sorrir, ó minha doce Ofélia. Os rápidos momentos da vida são cruéis mas passam como um som. Um dia quando enfim dos velhos sedimentos teu corpo renascer em um lírio imenso e bom, talvez que eu durma já também sob os matizes das flores, ao sorrir das mil germinações, dando um pasto fecundo às tuas sãos raízes depois de te sagrar as últimas canções. Vê história simples havia um rapaz são, robusto, bom, valente, de espádua larga e rija, um ceifador gentil. Cavava todo dia, andou sempre contente e a feria dava à mãe sem falta de um ceitil. Ele amava a campina e os seus largos, serenos. Aos domingos a mãe deixava-lhe uns 10 réis. Deitava-se ao luar, dormindo sobre os fenos, na fragrância do trevo, ao pé dos cães fiéis. A mãe tinha de seu 2 vaquitas mansas, em um cerro agreste e viu alguns palmos de chão. E tinha ainda mais não sei quantas crianças que andavam nuas sempre a pedir pão. O pai mal se sustinha às vezes sobre as pernas, era bêbado e mal batia na mulher, e à noite, ao cintilar dos vinhos nas tavernas, cantava canções vis de a gente ensurdecer. Um dia uma senhora honesta da cidade, esplendida, gentil, sabendo-se sorrir, reparou no rapaz, achou-lhe própria a idade e fez-lhe um certo gesto. O moço não quis ir, teve um assomo de raiva, então sua excelência ordenou-lhe que fosse. O moço disse irei. Despediu-se dos seus. Devia obediência à senhora gentil que se chamava a lei. Pegou no velho alforge e no bordão nodoso e meteu-se a caminho. Os pobres dos irmãos choravam a partida, um quadro doloroso. A mãe louca de dor torcia as magras mãos. Chegando no outro dia ao ponto onde o chamaram primeiro foi medido e todos afinal, depois de bem revisto, a uma, concordaram que ao serviço do rei convinha este animal. Aquela outra senhora, astuta, grave, terna, a ordem jubilava em doces pulsações. Contava mais um servo, um filho na caserna gastando pouco mais, uns cobres e uns feijões. Agora quando passa o batalhão luzente na rua, podeis ver o pobre cavador com modos imbecis, marchar pesadamente herói por conta alheia, ao rufo do tambor. Não sabe onde caminha entre as guerreiras hostes. Perguntem-lhe o que é pátria e liberdade e lei. Caminha simplesmente as ordens dos prebostes que trazem no chicote a salvação do rei. E na pobre cabana ainda se conserva o mesmo quadro triste, a lacrimosa mãe, alguns pequenos nos rolando sobre a erva, e um ébrio que pragueja e não pensa em ninguém. Mulher, não chores mais, a quadra é pura e bela, enquanto na campina louram os trigais, teu filho guarda o mundo e a Deus faz sentinela, receiam que Deus faça andar o mundo mais. Em breve ele virá de júbilo e de assombro encher tua alma, enfim, quando amanhã voltar com seu velho canudo, a trouxa posta ao ombro, trazendo novamente a luz ao pobre lar. E tu perguntarás, o que é meu filho, é ouro? A quantas guerras foste? Ó céus, como tu vens! Mãe, tome essa lata.
Esconda o meu tesouro e deixe-me ir dormir no feno ao pé dos cães. Sexta mesa do festim, cercada de formosas, o canto dos cristais e o cintilar dos vinhos saudavam juntamente os belos desalinhos das galantes visões das ceias luminosas. Molhavam-se em champanhe as pétalas das rosas. E embaixo, a nossos pés, em leves murmurinhos a gaze sobreposta à candidez dos linhos erguia-se em um mar de vagas caprichosas. Ali tudo era paz. Nem odios vis nem zelos. Os lábios pois limpando as rendas e aos cabelos da menos trivial das fadas tentadoras, eu brindo aos mortos. Disse, a legião sagrada que foi a solidão, a eternidade, ao nada, às almas e ao pudor destas gentis senhoras. Sétima aos sonhos mortos embora triste a noite, a vagabunda lua mais branca do que nunca erguia-se nos seus, igual a uma donzela ingênua e toda nua no leito ajoelhada erguendo a fronte a Deus. O mar tinha talvez cintilalações funestas. A praia estava fria, as vagas davam ais, semelhavam, ao longe, as extensas florestas fantasmas ao galope em monstros colossais. E eu vi em um campo imenso, agreste e desolado, imerso no fulgor diafano da luz, juncando tristemente o solo ensanguentado sinistra multidão de corpos seminus. Tinha a morte cruel, em sua orgia louca deposto em cada fronte um ósculo brutal, e um irônico riso ainda em muita boca se abria, como a flor fantástica do mal. E eu vi corpos gentis de virgens delicadas beijando a fria terra, as mãos hirtas no ar, em sagrada nudez, cabeças decepadas, em muito peito ainda o sangue a borbulhar, e sobre a corrupção das brancas epidermes luzentes de luar e de esplendor dos seus, orgulhosos passando os triunfantes vermes, da santa formosura os últimos Romeus. Se tu minha alma livre ainda hoje conservas memória das visões que amaste com fervor aí as tens agora alimentando as ervas de novo dando à terra o que ela deu à flor. São elas, as visões dos meus dias felizes, meus sonhos virginais, as minhas ilusões, que a seiva dão agora aos vermes e às raízes, que em pasto dão seu corpo a novos corações. São as sombras que amei divinas castas belas, as chimeras gentis, os vagos ideais, que de rosas cingi, que iluminei de estrelas, e que não podem já da terra erguer-se mais. Oitava fala a ordem pequeno, de onde vens cantando a Marselhesa, da barricada infame, ou de outra vil torpeza? Que esplêndido porvir! Do nada apenas sais começas a morder as purpuras reais ó filho trivial da livida canalha. E vamos deixa ver, guardaste uma navalha. Não tremas que eu bem vi. Que trazes tu na mão? Intentas já limar as grades da prisão, fazendo cintilar um ferro contra o sólio arcanjo que adejais nos fumos do petróleo? Mas vamos abre a mão, não queiras que eu te dê. Bandido eu bem dizia, a carta do ABC. Nona ó lírios da cidade, ó corações doentes das vagas afecções modernas e galantes, eu sei que vós morreis aos sons agonizantes das orquestras febris, nos sonhos dissolventes. Sois os fructos gentis que balançais pendentes nas árvores da vida, e os pobres viajantes famintos de ideal, sorriem triunfantes julgando-vos colher nas seivas inocentes. E tragam com fervor o pomo apetecido que deve ter um mel oculto no tecido, um raio bom do sol que nos sorri tão alto. Mas vós que sois da moda um luminoso aborto, como os fructos cruéis das margens do Mar Morto apenas conteis dentro uma porção de asfalto. X miséria santa entrando esta manhã em um templo da cidade aberto à multidão mais triste e quase só, o ver ao desamparo a velha majestade em um trono a desabar, meteu-me certo dó. Restavam tão somente alguns dourados velhos do passado esplendor, e foi-me fácil ver que uma nuvem de pó cobria os evangelhos como coisa esquecida e imprópria de se ler. A Virgem, sobretudo, a mãe predestinada que o Golgota lavou nas lágrimas de fel que sempre há de chorar toda a mulher amada, ou seja a mãe de Cristo, ou seja a de Rossel. Achei-a desolada e triste lá em um canto, sem pompas e sem luz, coberta de europeus tão velhos como o roto e desbotado manto que há muito, já, deveu à crença dos fiéis. Dizer-me pode alguém de afectos bons e puros que eu posso ainda encontrar as belas catedrais aonde o simples Cristo e os martírios obscuros campeiam no fulgor de pompas teatrais. Bem sei, mas como disse o acaso, ou quer que fosse levou-me a um templo pobre e foi nele que vi que há mendigos do céu, de olhar sereno e doce, proletarios do altar a quem ninguém sorri. E ao ver esta humildade, eu tenho de isto às vezes pensei, não sei porquê, nas morbidas visões que não passam de ser as filhas dos burgueses mais de rendas de França enfeitam seus roupões. Chiastro da rua fazia ontem já tarde um nevoeiro espesso. Que insônia em mim produz este úmido vapor. Eu vim enfastiado, ou turvo, enfim confesso, dos fumos do café, da luz e do rumor. Um fantástico véu cobria as longas praças, e o gás ria através da grande cerração que em lágrimas descia ao longo das vidraças e em flocos de alva neve umedecia o chão.
Eu mesmo achava em tudo um tom maravilhoso. Dispus-me a crer no céu, a amar este ideal. Do súbito, eis que passa um astro radioso luzindo-me através do mágico sendal. Que vaga e chalaçal, ó coisas vis que adoro. Que belo olhar de Deus, deixai-me assim dizer. Pelo sulco de luz julguei um meteoro, pelo aroma subtil sonhei uma mulher. Passou porém e fugiu, no fim, eis em resumo a sua breve história. O sonho é sempre assim. Há coisas que ao passar ainda deixam fumo, aquelas só deixavam um vácuo dentro em mim. Arcanjos caminhai que eu espero o grande dia da nossa atroz vingança, ó despotas do céu. Nossa alma anda algemada à vossa tirania, mas há de erguer-se a escrava, assim dizia eu, e a mesma aparição de novo a deslumbrar-me. De novo a mesma aurora o espaço a iluminar. Agora pude ver-o e posso recordar-me dos abismos de luz que havia em seu olhar. O astro vinha envolto em nuvens de escomilha, de resto era uma fada, eu mais não sei dizer. Deixava atrás de si um aroma de baunilha, de um louco se abismar, de um pobre enlouquecer. Quem quer que sejas tu, que sejam sempre belos teus seus sem vendaval, teus dias sem revés. Feliz de quem poder beijar os teus cabelos e aos lábios aquentar os teus pequenos pés, dizendo caminhei. Porém novo prodígio, ainda a perseguir-me a mesma aparição, e eu ainda sentia o lúcido vestígio que há pouco em mim deixara a outra exalação. Mas agora reparo, atento em sua chama. Que olhar tão insolente, o céu não luz assim. Na gaze que ela arrasta há um debrum de lama, na face macerada há uns traços de carmim. Ó, astro, enfim conheço a órbita que traça o teu curso veloz. Bem sei onde tu vais. Prossegue no teu giro em volta dessa praça e Deus te dê mais luz e menos lamaçais. 12 Quando Marta morrer, depois do extremo arranco, não tratem de orações. Desprendam-lhe o cabelo ou vistam-a de branco à moda das visões. Desejo véu-a então passar desta maneira depois de tal revés, por entre a chama azul e tênue da poncheira no fumo dos cafés. Aquele bom país das pálidas chimeras, monotonia azul, não temam que ela vá no fogo das esferas queimar o véu de tule. Assusta-a muito frio, a chuva, o sol dos trópicos, a nuvem triste e vã, e podem-lhe prender os pés tão microscópicos às nevoas da manhã. De noite ela virá com seus trajes singelos, arcanjo de outros seus, nos suspiros febris dos meigos violoncelos dizer-nos mal de Deus, contar-nos porque foge a doce transparência que o céu formoso tem, meiga filha gentil da mesma decadência que a nossa boa mãe. Se as lágrimas de luz que chora o firmamento em noites de luar, ao seu pescoço no pudessem, em um momento, cingir-se em um colar, de certo ela daria ao pálido cometa e à estrela trivial, a mesma adoração que dava à cançoneta que amou até final. E a saída do circo, ao astro romanesco, a noite iria, então, contar, ainda sorrir, o ardor funambulesco do lívido truão. Assim, não quer ouvir aos coros invisíveis um hino de enfadar, cantado por milhões de arcanjos insensíveis sem um que a possa amar. E não lhe esquecem nunca os rápidos instantes do que ela amava mais, a vida iluminada à luz dos restaurantes em um sonho de cristais. 13 As vítimas eu vejo muita vez e raro já me assombro, minha alma tanto a fiz as tristes comoções, na rua, junto a mim, passar ombro com ombro no trânsito penoso as longas procissões, de vítimas da sorte e vítimas do mundo, umas boas, gentis, outras feias, cruéis, envoltas em um sudário, ou em um burel imundo, nas pompas teatrais, nas galas dos bordês, não são filhas do sonho, ou criações chimericas da mente alucinada ou vagos ideais. São magros peitos nus, são faces cadavericas, são as tristes, as vis desolações carnais. São pequenos sem pão que vão pedindo esmola nas lamas encharcando os regelados pés, que dormem nos portais, que nunca vão à escola, flores que enfeitarão a noite das galés. São aquelas gentis e pobres costureiras de peito comprimido, anêmica expressão, que passam a tossir, cansadas com olheiras, ganhando em todo dia apenas um tostão, curvadas a cozer o lânguido veludo, o irritante cetim dos grandes enxovaves, das princesas do banco, herdeiras de isto tudo, depois indo morrer nos tristes hospitais. São os pobres heroes que os seus irmãos combatem, que morrem sob o peso enorme dos canhões, e o cortejo de mães pedindo aos reis que as matem e os reis fazendo rir das suas maldições. São da lúgubre noite umas flores sem nome batidas muito já dos grandes vendáveis, que porque sentem frio ou porque sentem fome, derramam pelo seio aromas triviais e fingem depois ser aparições divinas, erguendo um pouco a saia, a fímbria sensual, abrindo um vil leilão de beijos nas esquinas, aos apetites vis da multidão brutal. São mineiros sem luz, são velhos britadores que o contato da pedra um dia endureceu, queimados pelo sol, gelados nos horrores do túmulo cruel que em vida os recebeu. São aqueles heroes, enfim, dos grandes sonhos,
que sentiram na terra as vastas corrupções e as turbas apontando uns mundos mais risonhos tentaram espedaçar os últimos grilhões e que passam também um tanto contristados, talvez cheios de tédio, ao verem que hoje nós, os deixamos seguir ainda apedrejados não raro desprezando a sua augusta voz. E a grande multidão de mártires sublimes, de tristes seminus constante a caminhar, aos seus erguendo as mãos, queixando-se dos crimes dos despotas que aos pés não cessam de os calcar. A fila tenebrosa, a procissão de vítimas, augmenta mais e mais, não deixa de crescer. E do estigma cruel das penas mais legítimas em muita fronte bela um traço podeis ver. Caminhe muito embora, a sorte é sempre varia e a turba sofredora, ó grandes bem sabes, podia dividir a túnica cesareia lançando aos que estão nos a púrpura dos reis. 14 Evocação levanta-te Romeu do túmulo em que dormes e vem sorrir de novo a boa, a eterna luz. De noite, ouço dizer que as sombras desconformes e as noites do passado, ó, devem ser enormes na atônia fatal das larvas e da cruz. Conchega gentilmente ao peito carcomido os restos do teu manto, assim que bem que estás. Na terra onde julgar-te um grande aborrecido que busca desdenhoso o centro do ruído nas horas vis do tédio e das insonias más. O mundo transformou-se, aquele fundo abismo do antigo amor fatal, fechou-se de uma vez, e tu filho gentil do velho romantismo, tu vens achar dormindo o rude prosaísmo no berço onde sonhava a doce candidez. No entanto podes crer, fazenda muito menos frio à luz do novo sol, do gás provocador, e o século apesar de gasto e doentio, não pode já escutar o cântico sombrio que fala de ideais e coisas sem valor. Em paz deixa dormir a terna Julieta que ao cior ainda por ti levanta as brancas mãos, e enquanto por mim corre a tétrica ampulheta, da musa alegre e vil da torpe cançoneta saudemos a nudez a par dos bons pagãos. Nas praças tu bem vês, a turba prazenteira inunda-se na luz de 1000 constelacões, e os arcanjos da rua assomam na poeira que exala o macadam, trazendo em cada olheira o astro criador das grandes sensações. E quando a cotovia a estrela matutina mandar a saudação, lá fora, em pleno céu, Romeu tu beijarás, que é tua eterna sina, a trança da beleza anêmica e franzina que entre os fumos da festa, a amar, adormeceu. 15 boas noites, coveiro. A tua enxada não cessa há tanto tempo de cavar? Cavaleiro da morte, ó fronte desolada, não sentes a mão tremula e cansada de tanto trabalhar. Tu esperas hoje as legiões sombrias de mortos, que eu suponho ao longe ver, os felizes caídos nas orgias e os tristes que além todos os dias o gelo vem colher? Que imensa vala aberta! São medonhos os risos dessa boca infame ao var. Descansa dos teus dias enfadonhos. Eu cavo a sepultura dos teus sonhos, não posso descansar. 16 Flor da moda Alice, o turbilhão das salas elegantes começa a entristecer, ninguém sabe por quê. Aquela flor doente amava muito de antes as festas, o ruído, as coisas deslumbrantes, agora é desolada e penso que descrê. Que tédio se abrigou na vaga transparência de um todo tão subtil, aéreo divinal. Moderna criação da santa decadência, que alia gentilmente as pompas da regência aos indecisos tons de um ar sentimental. Arcanjo por quem és? Desvenda esse mistério das vagas opressões da tua insomnia má, e diz-me o teu sonhar visão do baixo império. Vestal que amas o gás e tens o fogo etéreo na conta de uma coisa um tanto usada já. No idilio pastoril das noites venturosas não sonhas tu de certo, e raro o hão de sonhar em um mundo todo nosso. As belas desditosas que em 30 anos de fogo as suas velhas rosas nos grandes vendavais sentiram desbotar. E quando a augusta voz do mar ou das florestas abala o coração dos justos e dos bons, bem sei que tu não vais, fugindo às grandes festas, no amor das castelãs cismar entre as gestas com medo que te acorde a bulha dos vagões. Eu sei talvez teu mal. A febre que hoje sentes abrasa a geração de lírios ideais que passam, como tu, galantes e doentes, dê um amor desordenado às coisas dissolventes, às vozes da guitarra e aos cantos sensuais. E tendes consumir a grande nostalgia de um mundo mais à moda e menos trivial, onde haja um grande caso, ao menos, cada dia e se possa esquecer a vil monotonia de tudo que nos cerca. Alice, eis o teu mal. No entanto eu sei que és boa. Apenas das insônias a febre, mãe cruel de estranhas sensações, na fria placidez do gás e das bigonias construi na tua mente as grandes babilonias de um mundo extraordinário e monstro de visões. Tocou-te um mal galante, és tênue e caprichosa, és boa e fazes gala em que te julguem má. E sente sobretudo uns tedios cor-de-rosa e os estases cruéis de uma mulher nervosa. Se existe a mulher flor, tu és a flor de chá. E chame-te o bom Deus ao foco aonde brilha aquela eterna luz, amor dos imortais, que tua mortalhada em rendas e escumilha achar deves talvez, da moda, ó terna filha, o céu modesto um pouco e os anjos triviais.
12 e machinas febris. Eu sinto a cada passo, nos silvos que soltais, aquele canto imenso, que a nova geração nos lábios traz suspenso como a estância viril de uma epopeia de aço. Enquanto o velho mundo arfando de cansaço prostrado cai na luta, em fumo negro e denso levanta-se a espiral desse moderno incenso que ofusca os deuses vãos, anuviando o espaço. Vós sois as criações fulgentes, fabulosas, que vibrantes, cruéis, de lavas sequiosas, mordeis o pedestal da velha majestade. E as grandes combustões que sempre vos consomem começam, em um cadinho, a refundir o homem fazendo ressurgir mais larga a humanidade. 18 A Cristo precisamos Jesus, se não te sentes velho, que cinjas novamente o resplendor de luz e venhas explicar a letra do Evangelho a muitos que hoje vês prostrados ante a cruz. Ainda não cessou de todo essa contenda que um dia há muito já tentaste debelar, e aqueles que são bons e adoram tua lenda desejavam também ouvir-te hoje falar. Apenas ressoasse o teu verbo indignado, o látego febril das grandes corrupções, iria atrás de ti um mundo revoltado que sente na consciência a luz das redempções. E embora não houvesse aqui outra alma gêmea da tua, e tão ungida em bálsamos dos céus, havias de encontrar essa alma de boemia que sonha uma justiça e sente em si um Deus. Mas não voltes cá, teu corpo combalido não pode suportar os gelos da manhã. Precisavas de pão, de abrigo e de vestido e a vida aqui é cara e longo macadam. Terias de encontrar, de certo, 1000 estorvos no mundo revolvido, e escuta-me Jesus, se não fosses, enfim, comido pelos corvos talvez te fuzilasse um cura Santa Cruz. Sérias apontado a dedo muitas vezes como um simples bandido, um agitador feroz, e haviam de esconder seus ouros os burgueses apenas ressoasse, ao longe, a tua voz. Depois vinhas achar a par do proletário, ao pé do que se inunda em bagas de suor, aquele velho Pedro, agora milionário, e triste por pensar que já esteve melhor, e perto do ócio viu a sombra do qual medra o egoísmo feroz que extingue o coração, lutando todo dia o britador de pedra a quem à noite espera em casa, um negro pão, e uns pequenos sem cor, talvez cheios de fome, com pouca luz no olhar, atrofiados, nus, abrindo os olhos muito a codeia que ele come indo se deitar sem roupas e sem luz. Assim deixa-te estar. O teu cadáver triste recende uma fragrância etereia e divinal, enquanto o mundo segue e vai de lança em rixe sem tréguas combatendo as legiões do mal. Tu foste o paladino, o trovador sagrado, que falaste do amor, da paz e do perdão, e o ferro que varou teu corpo lado a lado contudo ainda reluz altivo em muita mão. Nós, hoje quando em luta erguemos sobre a liça o gládio vingador das opressões cruéis, soltamos, em um sorriso, o nome da justiça, e a quem saiba morrer sem bençãos nem laureis. Descansa, pois, Jesus. Bem basta que tu sintas, em esse velho sepulcro, o imenso vozear dos mineiros sem luz, das legiões famintas que nunca, um dia só, deixaram de lutar, mas que hão de enfim vencer, porque a suprema essência jorros cai do céu nas mãos dos prometeus. E tanto vai subindo a vaga da consciência que um dia há de abismar-se em nós o próprio Deus. 19 Eu tive um sonho estranho, ouvi que voo de Zéu. Era em praia deserta, em frente a um longo mar, nos céus havia a névoa, a mãe do pesadelo, e o vago, o incerto, o informe em tudo a oscilar. De súbito surgiu na praia uma criança de olhar profundo e bom, de angélica expressão, e o mar contemplou com tanta confiança que nem que visse NL o berço de um irmão. Mas a vaga subindo, em cada extremo arranco levando ia consigo aquela flor dos céus. E em breve só boiava um tênue vulto branco no mar onde fluctua o Espírito de Deus. Mais tarde à beira-mar chegava a pura imagem da mais casta mulher que em vida pude ver. Detinha-se distante, a espuma da voragem só meia extenuada aos pés lhe ia morrer. O imenso mar, porém, crescia a cada instante mais turvo e mais veloz. Depois, não quis ver mais. Ergui-me e caminhei de val em val errante pensando tristemente em coisas ideais. Ao longe, muito além, na serra desviada de súbito encontrei, ó estranha aparição, uma pobre velhita enferma e desolada trazendo já no olhar a grande cerração. Que ideia me assaltou não sei dezel agora. Aonde iria o espectro, aquela sombra vã? Iria aonde vai o que ontem foi aurora e aonde irão também as rosas de amanhã? Dos meus instantes bons, ó lúcida chimera, bem vês que os sonhos maus são fáceis de esquecer. Que importa a grande noite em plena primavera, que importa o que tu foste, o que és, e o que rés de ser. 20 O grande templo eu não trajo o borel do magro cenobita nem me posso infligir cruéis macerações. Mas não rio de alguém que busca a paz bendita no seio casto e bom das grandes solidões. Bem sei que há na montanha aromas penetrantes e certas vibrações que podem fazer mal, mas se é preciso Deus, direi que é melhor antes amá-lo com fervor no templo universal.
Enquanto sobre o altar das serras azuladas 1000 lâmpadas do céu derramam toda a luz, nas velhas catedrais, já meio arruinadas, o tempo, o grande verme, até devora a cruz. Depois é fácil ver, por entre os arabescos que a arte sensual traçou com tanto amor, às vezes, o sorrir dos sátiros grotescos pungindo cruelmente a face do Senhor. Ou mais, podemos nós voar todos captivos do sereno ideal, de aquele sumo bem, ao vermos tanta vez os faunos mais lascivos olhando de revés a Virgem Nossa Mãe. E ainda 1000 traições, as músicas, as flores, os lindos serafins voando todos nus, da seda que se arrasta aos languidos rumores do incenso às espirais, os turbilhões de luz. Ó, visto haver de tudo, aromas e decotes, o vinho cintilante, a viva luz do gás, que a vossa rouca voz, pomposos sacerdotes, não cante apenas Deus, que solte alguns urras. O fumo dessa festa a mim pouco me assusta. Se eu quero alguma vez fugir do pó, voar, eu tenho o val profundo ou a floresta augusta, as montanhas, os céus, e o belo, o vasto mar. Da casta natureza ao templo gigantesco, tu és mais amplo, sim, mais livre, muito mais. O meigo e doce olhar do Cristo romanesco a multidão gentil não chama aos teus umbrais. 21 A um certo homem agora és todo nosso. A rude voz da história já pode hoje falar e dar-te um balancete às nodoas e a glória rei sol de Boulevard. Que dias de esplendor! Porém como começa a noite e a podridão. Foi Deus que te mandou também para a lambeça da eterna punição. Enfarda a tua glória e leva a que é vergonha que vejam amanhã, que até lhe depenou as aguias de Bolonha o abutre de Sedã. E visto que em redor nenhuma estrela brilha e a noite é longa e má, no caminho do opróbrio acende a cigarrilha, e César, ouve lá, que altiva e bela França. Aquela galia ardente que de Val me levou descalça, quase nua, a Marselhesa em frente, nossa alma até Moscou. Seus filhos têm a foice, envergam rudes clamídeos depois caminham sós, e enquanto ceifam reis acordam nas pirâmides a alma dos faraós. E vão cheios de fé bandeira solta ao vento na gleba das nações, convictos semeando o novo pensamento no sulco dos canhões. Mas tu chegas um dia, afogas-lhe a grandeza e quando a tens aos pés, celebras a vitória aos hinos de Teresa, a musa dos cafés. Banquetes das ao crime, e os teus heroes da esquina ainda a afrontam mais, tornando a Marselhesa em torpe messalina de um circo de chacais. E sobre alguns montões de mortos ainda quentes, enfim campeias, tu, que deixa a sagração das coisas dissolventes um petronéio sardou. Porém, quando ao colher ainda um beijo a fama um dia avanças mais, teu carro triunfal trambolha-te na lama e então como tu sais. Revolves-te no horror das vis, infectas ondas de lodo e podridão. E vais de manto roto e vestes hediondas buscar a escuridão. Em vez de reclinar a fronte ao sol ardente da luta que sorri, do fumo dos canhões fugiste e de repente, matou-te um bisturi. Que entrada tua então na fúnebre morada, pisando, incerto, o pó, a luz deu uma lanterna, ao vir da encruzilhada, sinistro, sujo e só. Das cinzas levantou-se um brado entre os jazigos dos bons e dos leses, apenas descobriste a marca dos castigos nas faces triviais. E quando te assustava o olhar altivo de Osh e o gesto de Danton, sorria-te na sombra o amor da Rigolbosch meu César Benoiton. 73, janeiro. XX e a hora do silêncio eu quis ontem sonhar, sentir como um romântico a doce embriaguez do pálido luar, ouvindo em pleno azul passar o imenso cântico dos astros no seu giro e em sua luta ao mar. A cidade dormia o sono dos devassos, aquele sono turvo, infecto e sensual. E a lua, antiga fada, erguia nos espaços tranquila e sempre ingênua a fronte de Vestal. E sobre a quietação das coisas vis e exoticas sentiam-se as febris, cruéis respirações, dos tristes hospitais e das virgens cloroticas, dos amantes fatais da febre e das paixões. A noite era em silêncio, a atmosfera doce e ria a natureza aos beijos de um bom Deus. De súbito escutei, ao longe, o quer que fosse de um canto que supus então baixar dos céus. Atento ao vago som, porém a pouco e pouco senti que era uma voz disforme e sensual, soltando uma canção em aquele acento rouco da triste inspiração alcoólica e brutal. Ó terna vagabunda e namorada lua! Enquanto ias assim diafana e sem véu, uma triste mulher passava, então na rua cuspindo uma porção de infamias para o céu. Xii eu quisera depois das lutas acabadas, na paz dos vegetais adormecer um dia e nunca mais volver da santa letargia, meu corpo dando em pasto às plantas delicadas. Seria belo ouvir nas motas perfumadas, enquanto a mesma seiva em mim também corria, ação as vegetações em íntima harmonia, aos troncos enlaçando as lívidas ossadas. Ó beleza fatal que há tanto tempo gabo, se eu volvesse depois feito em jasmins do cabo, gentil metamorfose em que esta hora penso, tu,
Felina mulher com garras de veludo, havias de trazer meu espírito, contudo, envolto muita vez nas dobras do teu lenço. O velho cão soltava ontem já tarde um velho cão felpudo uns doloridos ais, em frente de um palácio altivo, belo e mudo, cerrado aos vendáveis. Fazia pena ouvi-o, o mísero molosso em seu triste chorar. Era quase uma sombra, apenas pele e osso e um vago, um doce olhar. Eis a sorte cruel do pobre que não come, dos miseros sem pão. Em paga ainda em cima os vai tragando a fome, a negra aparição. Latia o cão faminto. O frio era mordente e feroz, quase voraz. E o pobre não sabia, enfim, que há muita gente que adora a santa paz. Ora perto vivia uma galante rosa, etereia, virginal, que tinha um lindo colo, amava, era nervosa e a quem fazia mal, aquele uivar sinistro, a ponto de em desmaios pender a fronte ao chão. Saíram pois à rua impavidos lacaios e foram dar no cão. Há no mundo um rafeiro, um velho cão esfaimado, o povo sofredor, que às vezes vai ganir com fome o seu bocado às portas de um senhor. O resto é velha história. Ocioso é já dizer-vos o fim que ela de ter. A ordem só deu viu, alteram-se-lhe os nervos e manda-lhe bater. XXV as velitas eu não professo muito o culto das ruínas. Prefiro uma oficina às velhas barbacãs, das velhinhas porém mirradas pequeninas, no entanto nunca insulto as prateadas cãs. Deixá-las caminhar curvadas vagarosas com seu bento rosário, os seus fofos beitões, a rirem-se de nós, cruéis maliciosas, sagazes comentando as nossas ilusões. Ah, velitas sem cor! Cabeças regeladas, vulcões de que só resta cinza e nada mais, já fostes as visões, talvez as brancas fadas, prendestes vossos pés nos úmidos rosais, tivestes já no olhar os bons reflexos mágicos dos lagos ideais cobertos de luar, as curvas sensuais, os belos dedos trágicos, as rosas más do inferno, os lírios bons do altar, pendestes já cismando as frontes melancólicas nas varandas à noite, amantes dos titãs do belo amor antigo, ó Marcias das bucolicas. E agora apenas sois as mães de nossas mães. Segui vosso caminho, as graciosas fadas, as belas da cidade, anêmicas, gentis, sorriem-se talvez, das fitas desbotadas, dos provectos chapéus, das galas que vestis. Ó, mostrando os troféus das vossas velhas rosas, diz-eles, a sorrir das fúteis ilusões, que fostes já, também, galantes e nervosas, mas deixes isso tudo a vários corações. Agora tendes pouco, apenas uns lamentos sentidos contra nós, queixume sem valor e ao mundo importam muito os vossos testamentos e importa muito pouco a vossa imensa dor. Batei a grande porta, os belos dias vossos velitas, bem sabeis, não podem voltar mais. A terra hei de levar, enfim, em uns tristes ossos o resíduo fatal das coisas virginais. XXVI as visões, pois que visões! Não cessa a rápida corrida e seja noite ou dia, volteadoras cruéis. Vós sempre a toda abrida na minha fantasia. Parti chimeras vãs. Archanjos ou madonas parti que o mando eu, como um bando fatal de velhas amazonas que o circo aborreceu. Levai tudo convosco, as setas mais a aljava, o angélico sorriso, e as asas de escumilha em que eu voava à noite ao paraíso. Eu quero, enfim, dormir, passar as noites gratas sentindo-me feliz, no sono machinal dos velhos acrobatas depois das farsas vis. Mais tarde hei de sorrir, ou escarnecer-me quase lembrando-me, ó verdade, que onde eu supipunha a aurora havia apenas gaze e uns traços de alvaiade. Perdão se vos insulto. Oh não, vós sois do empireio, de aquele meigo azul, que a todos tem sorrido, a Cristo no martírio na dor, ao rei de Tule, e quando vos apraz nas asas transparentes, mais alto ides por certo, do que as deusas gentis, airias insolentes que vemos voar tão perto. No entanto podeis crer ó lucidos fantasmas que o século, afinal, oculta no esplendor não sei que vis miasmas que fazem muito mal. E quando vós passais, nas horas do mistério de estrelas revestidas, bebemos nós, talvez, o aroma deletério das rosas corrompidas. Ó sim, parti depressa, erguei-vos deste abismo arcanjos ideais, deixando-nos colher a flor do realismo nas coisas triviais. Chivi melancolias do outono. Eu quando além descubro, nas tristezas do campo, as filas mugidoras dos vagarosos bois que voltam das lavouras, compungem-me as cruéis desolações de outubro, das orlas do poente afogueado rubro, ó moribundo sol. Com que poesia douras, as formas triviais das cabecitas louras, que as portas dos casais de bençãos também cubro. Solta o canto final à orquestra da folhagem, são horas de partir, apresta-se a viagem, e as noites do saraus hão de voltar mais belas. Mas as vistas lançando as regiões saudosas, nos esforços cruéis das tosses dolorosas, em bandos vão partindo as tisicas donzelas. Chivi o velho mundo eu vejo em toda a terra um vasto cemitério, a necrópole imensa, a campa dos colossos,
aonde em paz descansa o velho megateriu por entre a fauna morta, os carcomidos ossos. E os grandes leviatãs dos primitivos mares, os tremendos répteis, cruéis, descomunais, celebram no silêncio as núpcias singulares dos seus resíduos vis, com ricos minerais. E os esqueletos nus dos lívidos gigantes abraçam-se melhor, conchegam-se na cova, deixando um lugar vago aos velhos elefantes que vão fugindo à luz da natureza nova. Também no mundo interno as almas vão seguindo, na corrente da vida em mil circulações, e da consciência humana o largo abismo infindo oculta, há muito já, disformes criações. Elas dormem na sombra imensa do passado, aonde em breve hão de ir nos trances doloridos, a velha realeza e o trêmulo papado sem forças descansar os corpos corrompidos. Depois virão mais tarde as gerações futuras e os dois espectros vãos da sombra hão de evocar, bem como a nossa voz, as grandes criaturas do mundo primitivo. Obriga a despertar. E as crianças terão seus nomes de memória, como exemplo na vida, a todos os momentos, e vê-os ex de pé, nas páginas da história, grotescos, machinais, pesados, sonolentos, fazendo-nos pensar, de espanto enchendo tudo, sofrendo o riso alvar do ingênuo e do plebeu, iguais ao mastodonte armado para estudo e exposto às irrisões nas salas de um museu. Chiques ex a velha cidade. A cortesã devassa, a velha imperatriz da inércia e da cobiça, que da torpeza acorda e à pressa corre à missa, baixando o olhar incerto em frente de quem passa. Ela estreita no seio a velha populaça, nas vias de soluções da lama e da preguiça, e nunca o santo impulso, o grito da justiça, lhe fez estremecer a fibra inerte e laça. E pode receber o beijo e a bofetada sem que sinta o rubor da cólera sagrada acender-lhe na face as duas rosas belas. Somente dê um sorriso alvar e deshonesto, às vezes, acompanha o provocante gesto quando soa a guitarra à noite nas vielas. Xxx à noite eu gosto de velar a percorrer os mundos o noite dos bons canticos, aos lividos clarões dos astros vagabundos nos estasis românticos, enquanto a vil cidade, a cortesã devassa dos falsos europeus com seus famintos cães, a sua lua baça e os seus negros bordês, ressona torpemente aos beijos deleterios de alguns velhos amantes, os longos hospitais e os tristes cemitérios que a afagam delirantes. Contudo eu também sei que existe muito instante de gelos em que tu, feroz, cravas o dente agudo e penetrante no pobre seio nu, que há horas em que vens, nas úmidas cidades, nas choças, nos esgotos, cuspir cinicamente as frias tempestades no seio vil dos rotos, sem ter pena sequer, da pobre mãe que passa um dia sem ter pão, nem dessa esfarrapada e velha populaça que rosna como um cão. Mas em breve deixando as tenebrosas vestes, o manto dos horrores, e o gládio vingador das coleras celestes, ó noite dos amores, retomas o tom puro e santo do misterio da pálida mulher que vai colher, cismando, um lírio ao cemitério, e ao campo uma almiquer. Em horas de tormenta és a mulher colérica, até cospes na cruz, e formam-te espirais na comatosférica as víboras de luz. Porém no teu regaço altivo, casto, enorme, em doce e plena paz, é que a virtude sonha e que a desgraça dorme depois das horas más, e em lucidos cristais, as cintilantes vinhos, os casos mais galantes, as languidas canções, os belos desalinhos e os gestos provocantes. Ó filha do silêncio! Aos puros alabastros dos ombros ideais, se Deus arremessasse a quantidade de astros que em ti brilham a mais, as pálidas visões que passam doloridas, e um tanto contristadas, haviam de surgir de estrelas revestidas em trajos de alvoradas. Em te cuida escutar uns sons inexprimíveis de languidas canções, o pobre sonhador de coisas impossíveis que adora as solidões. E quando o resplendor de mundos luminosos na tua fronte cinges, os gatos sensuais, elétricos, nervosos repousam como esfinges, enquanto as combustões dos lívidos cometas, errantes e fatais, consomem lentamente as grandes borboletas dos nossos ideais. Xxx e a vala trazei mortos à vala, a hidra está com fome e deve ser-lhe longa a hora em que não come. Olhai como ela mostra aqueles que a vão ver inerte sem pudor, de falsa escancarada, a amargura cruel da boca desdentada que pede de comer. Lançai ao monstro informe algum repasto novo. Trazei-lhe carne humana, arremessai-lhe o polvo, transido pelo frio ou morto pelo sol. E visto haver na fera abismos insondáveis, mandai-lhe as legiões dos grandes miseráveis que morrem sem lençol. Eu quero véu a farta, a lúgubre pantera que na sombra agachada, olhando em roda, espera a presa que lhe inveja a gula dos chacais. Começa a ouvir-se ao longe a marcha vagarosa da triste procissão cruel e dolorosa que vem dos hospitais. Um velho esquife chega, em duas tábuas toscas um pobre seminu coberto já de moscas, em um riso deixa ver não sei que tons cruéis. Enquanto nos sorri a luz das noites belas, talvez que ele varresse a lama das vielas e o lixo dos bordês.
e pôde enfim dormir no seio bom da morte. Após, como se fora ali vida consorte de aquele vil despojo, às mesmas horas vem, trazendo por sudário os seus vestidos rotos, uma triste mulher caída nos esgotos sem bençãos de ninguém. Devora-os ambos fera. Engole-os juntamente, reúne-os em consórcio e dá-os de presente à larva que partilha as ansias do teu ser. Aguça o teu desejo, agarra infecta lança ao corpo tenro e no deu uma gentil criança que a mãe te vem trazer. Redobra despetai-te. Alonga-se a teu lado a fila tenebrosa. O espectro do soldado a par do que vergou cansado de cavar, e o mineiro sem luz, o martírio legendário, e amparando-se a custo ao velho proletário a flor do lupanar. Mastiga a turba vil e alonga essa guela. Bem vês que vem chegando um corpo de donzela que pela candidez recorda uma vestal. Vou-lhe, em um sorriso, o derradeiro arranco e traz viçoso ainda um grande lírio branco no seio virginal. Ó monstro sensual na sombra tripudia. Celebra no silêncio a tenebrosa orgia, que as deusas vêm chegando ao lúbrico festim. Em um beijo os lábios cola a frigida epiderme e o derruão da morte, o cavalheiro verme, que viva e goze enfim. Eu quero ver-te farta em halitos profundos, dormindo sono vil dos animais imundos, de ventre para o ar, serpente infecta e má. E amanhã, na estação dos candidos amores, veremos rebentar em um tapete de flores o lixo que em ti há. E a santa mocidade, as languidas mulheres, virão depois colher os gratos malmiqueres, pisando-te sem medo e cheias de desdém, em danças sensuais, o fato em desalinho, compondo-te canções, regando-te de vinho, sem pena de ninguém. E tu que és monstruosa, infame, vil ou medonha, que não mostras pudor, que não sentes vergonha, que és a campa monturo e não pode ser mais, cingida enfim, também, de rosas orvalhadas, terás dado um perfume às almas namoradas e pasto aos animais. Xixi ó vultos ideais, fantásticos e belos, que às vezes revoais nas salas deslumbrantes, em um grande mar de tule, etereias, fluctuantes. Aos suspiros fatais dos meigos violoncelos, que bom que era sonhar nos pálidos castelos, à noite, à beira-mar, nas solidões distantes. Nos tempos em que a flor dos tímidos amantes à lua confiava os íntimos anhelos. Agora sois gentis, despepticas vistosas, pagais por alto preço as esquisitas rosas, nos rápidos vagões correis o mundo em roda, mas prostradas do baile, amarrotando a luva, enquanto cai na rua a sonolenta chuva, se cismas no Deus milhão, no Criador da moda. Xixi eu vejo em tua boca as pétalas vermelhas de uma rosa de fogo aonde vão libar, o mel das ilusões, quais tímidas abelhas, uns velhos ideais que em vão tento expulsar. Dizer-me podes tu de que óvulo espontâneo, tocado pelo sol, em mim pôde nascer este bando cruel que dentro do meu crânio não faz há muito já se não roer? Às vezes vou ao largo, às serras, às campinas, remonta aos astros bons, torna a descer dos céus, e volta a demolir as trêmulas ruínas do templo onde crepita a luz dos dias meus. Ó grande flor suave! E em isto se resume a constante batalha, o sempiterno afã. Aspira a minha essência ao teu grato perfume, sossobra o dia de hoje ao dia de amanhã. Ó, volvamos à terra, aos placidos lugares, aonde os himeneus fecundos e reais, produzem, dia a dia, os fetos singulares e as sãs vegetações dos candidos rosais. E o que há de etereu em nós, que siga as breves fases de um fluido transitório, erguendo-se nos céus, nas grandes expansões dos fugitivos gases onde em línguas de fogo às vezes fala Deus. Forçoso é separar os dois rivais antigos, na batalha cruel que em nós se reproduz. Sorria o que é da terra aos vegetais amigos, rebrilhe o que é do céu nas refracções da luz. Xixiu nos campos a fragrância do trevo ou das flores selvagens da noite embalsamava as tepidas bafagens, ao longe os astros bons olhavam-nos dos céus. O mundo era um altar, as serras grandes aras, e os canticos da paz corriam nas searas em honra do bom Deus. No solene silêncio imersa ia minha alma em tranquila mudez, em aquela doce calma que sente germinar os frescos vegetais. De súbito uma voz deixou-me um pouco estático, detive-me um momento, olhei, era o viático. De noite a horas tais, que andava Deus fazendo, assim pela campina, trazido pela mão de um padre sem batina roubado às sensações de um longo resonar? Fui seguindo o cortejo até que em uma choça o rei dos reis entrava, o padre com voz grossa, movia-se a rezar. Nos restos de uma enxerga, ali, no vil casebre, um pobre cavador, mordido pela febre, torcia as grossas mãos nas ansias do estertor. E os filhos seminus sentindo a pena ignota tentavam se esconder na velha saia rota da mãe louca de dor. A voz do sacerdote a custo resoava. A palavra d'amor que ali se precisava, não posso dizer bem se acaso ela soltou. Falava o Deus severo e forte dos castigos, ou esse bom Jesus que aos pés de alguns mendigos um dia ajoelhou.
Do padre tinham medo os tremúlos pequenos. Os magros cães fiéis erguendo-se dos fenos latiam tristemente em volta do casal, e o levita lançava àquela noite escura a bênção derradeira, erguendo a mão segura, em um gesto machinal. Depois, transpondo à pressa a porta da cabana, saía sem deixar da ação verdade humana o bálsamo suave, o dom consolador. Oh, de certo Jesus de que nos falam tanto não era o que deixava ali, aquele canto sozinho a mesma dor. Sorria Deus, no entanto, em toda a natureza. Nas florestas, no val, nas serras, na devesa, nas moitas dos rosais, no movediço mar. O constelado azul dir-se-ia um sanctuário. Havia aquele albergue apenas solitário, e frio o pobre lar. E o rude agonizante, o triste moribundo que em breve ia partir. Abandonar o mundo, os seus deixando sós na terra sem ninguém. Talvez ao presentir o fim da insana lida soltasse maldições ainda contra a vida e contra nós também. E eu lembrei-me então de aqueles bons valentes que lutam todo dia e vão morrer contentes à noite, ao pé dos seus, depondo os vãos laureis, e de aqueles também, de frontes requeimadas que pela causa santa em pé nas barricadas se batem contra os reis. Lembraram-me os heroes serenos, bons, austeros, que sagram toda a vida aos ideais severos da justiça e do bem, caindo com valor, sem que a dextra cruel dos despotas os dome nas batalhas da ideia, opressos pela fome, varados pela dor. Ó pobres multidões! As grandes noites frias não cessam de morder, famintas e sombrias, em um banquete nefando os vossos corpos nus. E o lírio da justiça, a grande flor sagrada, nem sempre mostra em vós, aberta e desdobrada, as pétalas de luz. Eu quando porém lanço as vistas ao futuro, e vejo dia a dia despontar mais puro o grande sol da ideia em rubidos clarões. Recordo-me que sois a productiva leiva aonde já circula uma opulenta seiva de grandes criações. XXXV o último de Ruandê aquele de quem falo, as sossegadas lousas podiam vos contar as violações brutais. A gula com que morde as mais sagradas coisas do horror faz recuar os trêmulos chacais. Não descanta a viola à noite os seus enleios. Ele vive na sombra e eu sei também que vós, gentis belezas de hoje, ó astros dos passeios, lhe não lançais, a furto, a escada de retróis. Mas sede muito embora as virgens sem desejos, as monjas virginais, uns pudicos dragões, fechai o nível colo aos vendavais dos beijos. E as noites de luar os vossos corações, um dia há de chegar em que ele, informe, tosco, sem garbo, sem pudor, grotesco, infame, vil, nas grandes solidões irá dormir convosco, mordendo em cada seio o lírio mais gentil. E o que ele adora muito, ó virgens romanescas, não é o que abrigais de etereu e virginal. Adora os corpos nus, as belas carnes frescas, deixando o resto a vós danados do ideal. Não vive como nós de candidas mentiras, não comunga do amor esse ilusório pão, devora com fervor as pálidas elviras e em muitos seios bons dá pasto ao coração. Tem palácios na sombra e fazem-lhe um tesouro maior do que o dos reis. Adora solidões, não usa de espadim, não traz esporas douro, mas vive como os reis das grandes corrupções. Flores sentimentais. Tremei do paladino, do velho de Rouen, feroz conquistador, a quem da vossa boca um hálito divino, em vida, faz fugir talvez cheio d'horror, mas que um dia virá. Na candida epiderme, na sagrada nudez dos colos virginais, em hinos de triunfo, o grande César Verme, colher o que ficou de tantos ideais. Tive formosuras do inverno. Ao sol das 2 horas a aérea multidão de fadas quebradiças, gentis aparições dos bailes e das missas, desliza no fulgor das pompas seductoras. No arfar da casimira frases tentadoras e maciezas tais nas languidas peliças, que as tristes comoções, decrepitas, mortiças, resurgem do letargo ó pálidas senhoras. E muitos hão de ter uns estasis divinos ouvindo soluçar, à noite, aos violinos, a vaga introdução de uma balada aérea, enquanto, do futuro, ao toque da alvorada, se escuta, a martelar na sua barricada, sinistra rota e fria, a livida miséria. Chivi antigo tema passai larvas gentis na rua da cidade aonde se atropela a turba folgazã. A noite é um tanto agreste e cheia de umidade, mas o tédio mortal precisa a claridade que em vosso olhar trazes, visões do macadam. Estátuas sem calor. Vós sois das grandes vasas de um corrompido mar as deusas menos vis. Se à noite abandonais, voando as pobres casas, e vindes pela rua enlamear as asas, quem sabe a fome oculta, as sedes que sentis. A pálida miséria em seu triste cortejo precisa as contracções de muitos ombros nus, e vós ide sorrindo ao lúbrico desejo. Do carro da desgraça arremessando um beijo que apenas é de lama em vez de ser de luz. Embora. Caminhai deixando um grande rasto de estranhas emoções, de aromas sensuais, e ao pobre que mendiga a palidez de um astro.
Ao que sonha visões e arcanjos de alabastro fazei por despenhar nos longos tremedais. Do velho idilio, a musa, há muito já que dorme, e o arroio em vão suspira e chora a nossos pés. A grande multidão, a vaga, a onda enorme, que oscila sem cessar, e gira multiforme as corridas, ao circo, ao templo e aos cafés, talvez ao presentir que tudo, enfim, declina, adore a imensa luz em vós, constelações que não baixais do céu, que vindes de uma esquina, vagando no rumor da aérea musselina, em plena baixanal fingindo divisões? Ó, sois do nosso tempo! A languida existência de tedio se consome e sente febres mas aspira ao que é bizarro, a uma esquisita essência que exala aquela flor que vem na decadência e quando a toda luz sucede a luz do gás. Do século a voz rude apenas diz, trabalha. Ao poste vil amarra o lúbrico ideal que expira, enfim, talhando a fúnebre mortalha na vossa trança gasta. Ó musas da canalha que apenas revoais do Olimpo ao hospital. Chvio a mãe eu canto-vos mulher porque vos tenho visto na pálpebra vermelha a lágrima de amor, que vem de Eva Maria, a doce mãe de Cristo, formando a estalactite imensa de uma dor. Ó quantas vezes já em aldeia miserável nas tristezas do campo, às portas dos casais, vos tenho surpreendido, em êxtase adorável, enquanto os filhos nos ao peito conchegais. A fria noite chega. Os maus, de boca cheia, rebolam-se na terra, ainda pedem pão. Com eles repartis a vossa parca ceia, e vendo-os a dormir podeis sorrir então. De inverno quase sempre as noites são mordentes. Uivam lobos na serra, o vento uiva também, mas eles vão dormindo os longos sonos quentes, enquanto a vil insomnia oprime a pobre mãe. Tende sustos cruéis, temendo que lhes caia a roupa que os abafa, aos pobres acudis, e aninhando-os melhor nas vossas velhas saias podeis então dormir um tanto mais feliz. Mulher, quanto é suave e longo esse poema, quanto é preciso, ó mãe, no transito cruel, que vossa alma estremeça e o vosso peito gema a fim de que em vós brilhe o mais alto laurel. Quem é que nunca viu na rua, a cada passo, a pálida mulher que rompe a multidão, trazendo agasalhado, um filho no regaço, e aos tombos, muita vez, um outro pela mão? Nos frios do lajedo, às vezes, pede esmola às portas dos cafés, ninguém a quer ouvir, e a ela qualquer codê a farta e a consola contanto que sem fome os filhos vão dormir. E enquanto a luz do gás a turba prazenteira no fumo dos festins revoa em turbilhão, quantos dramas cruéis nas umidas trapeiras, nos campos quantas mães sem roupas e sem pão. E sempre a mesma lenda, a mesma história antiga, do palácio à cabana o vosso doce olhar, nas insônias cruéis, na fome ou na fadiga, dê um raio criador o berço a iluminar. No entanto a doce mãe, se aquele amor sem termo, da moda traja agora os novos europeus, e o vosso coração já gasto e um pouco enfermo, sofrendo se dilui nos ideais cruéis. Nas vagas pulsações de umas recentes ansias, se aquela santa flor das grandes comoções, apenas tem lugar nas vossas elegancias. Como um enfeite de mimo amado nos salões, na corrente fatal que ao longe arrasta os povos, se o vosso grande afecto intenta erguer-se mais. Sonhando a sagração dos heroísmos novos resplendente de luz, vistosa de metais, aos reflexos do gás, ó mãe, abri passagem por entre a saudação das alas cortesãs, levando as seduções da vossa doce imagem aos delírios da noite, às ceias das manhãs. Surgi do canto obscuro aonde o casto seio palpita ingênuo e bom na paz da solidão, e o vosso amor levai à opera e ao passeio a fim de que ele arranque um bravo à multidão. E eu hei de rir ao ver que o peito onde um tesouro maior do que nenhum podemos encontrar, intenta seduzir pela medalha d'ouro que aos pequenos heroes os reis costumam dar. Chique arcanjo vai-te embora, é tarde, em nossas casas talvez alguém se aflija, é tão deserta a rua. Tu deves sentir frio, embuça-te nas asas, dá saudades à lua. Um beijo em cada estrela. Espera que eu sou louco. Sonhei devo pagar, perdão anjo dos céus. Agora tem cuidado, o céu escorrega um pouco, boas noites a Deus. XL Santa simplicidade na serena missão de paz que tu cumpriste, ó suave Jesus, ó doce Galileu, que santa singeleza e que perfume triste do teu casto perfil no mundo recendeu. Havia no teu verbo aquela unção divina que a velha harpa de Job soltou nas solidões, e o belo, o puro sol da antiga Palestina suave contornou de luz tuas feições. Compunham-te o cortejo uns pobres pescadores almas rectas e sãs, marchavas por teu pé, e sorrias falando aos rudes e aos pastores, sentado nos portais da pobre Nazaré. Da tua Galileia os vales percorrias levando um bom quinhão de afecto a cada lar, e o grande olhar suave e terno das judias turbaste muita vez, de certo, sem pensar. E mais simples na morte, apenas a tua alma transpunha as regiões puríssimas do sol, tu que havias colhido a imorredora palma não tinhas para o corpo as galas de um lençol. Consola-te, ó Jesus!
Tu deves já ter visto que sobre a terra, agora, ao teu nome fiéis, os que se dizem ser apostolos de Cristo não precisam trajar os ínfimos burês. Não maceram seus pés. Não vão pobres e rotos envoltos na estamenha, apedrejados, sós, nos desertos viver de mel e gafanhotos, convertendo o gentil ao som da sua voz. Ante eles, ao contrário, alargam-se os batentes dos palácios reais, nas grandes recepções, e formam-lhes cortejos coches reluzentes atrás dos quais se bate um trote de esquadrões, cobrindo-lhes depois de insignias as roupetas, a fim de honrar melhor a primitiva fé, redobram-se ainda mais as velhas etiquetas, polvilham-se melhor os homens da libré. E dão-se-lhes festins onde há grandes baixelas, fatais cintilalações de vinhos e rubins, gargantas ideais, grandes espaduas belas, lampejos de cristais, incidias de cetins. Ó, temo bem Jesus que tantas pedrarias façam peso demais na barca do Senhor, quando é certo que as mãos de Pedro um pouco frias mal podem segurar o leme salvador. Por isso, quando avisto o espaço que negreja e o mar que se encapela, eu temo que amanhã do fendido baixel da tua velha igreja apenas reste, a proa, uma ficção pagã. XLI o velho Olimpo dorme o bom sono comprido que prostra o lutador no fim de uma batalha, e os deuses de outro tempo em livida mortalha, descansam no torpor de um mundo corrompido. No puro céu cristão de estrelas revestido, no entanto, há muito já que chora e que trabalha por nós, o Cristo bom sem que seu Pai lhe valha, a fim de ver, de todo, o mundo redimido. Justiça, traça um manto alvíssimo e estrelado e senta-te, mulher, no trono abandonado pelos vultos gentis de tantos deuses velhos. Depois ainda maior, mais pura e mais serena, no sangue de Jesus molhando a tua pena explica a nova lei no fim dos evangelhos. XLI os palhaços heroes da gargalhada, ó nobres saltimbancos, eu gosto de vocês, porque amo as expansões dos grandes risos francos e os gestos de entremês, e prezo, sobretudo, as grandes ironias das farsas joviais, que em visagens cruéis, imperturbáveis frias, a turba arremessais. Alegres estriões dos circos e das praças, ó sim, gosto de os ver nas grandes contorções, a rir, a dizer graças do povo enlouquecer, ungidos para a luta heroica, descambada. De giz e de carmim, nas mimicas sem par, heroes da bofetada, titãs do trampolim. Correi, subi, voai em um turbilhão fantástico por entre as saudações da turba que festeja o semideus elástico nas grandes ascensões, e no curso veloz, vertiginoso, aéreo fazei por disparar na face trivial do mundo egoísta e sério a gargalhada alvar. Depois mais perto ainda, a voltear no espaço, pregai-lhe, se podeis, um pontapé furtivo, olhe vi dos palhaços luzentes como reis. Eu rio sempre ao ver aquela majestade, os trágicos desdens com que nos divertis cobertos de alvaiade, a troco de uns vintens. Mas rio ainda mais dos estriões burgueses cobertos de europeus que tomam, este mundo, em longos entremeses, a sério os seus papéis. São eles, almas vãs, consciências rebocadas que, enfim, merecem mais o comentário atroz das rijas gargalhadas que às vezes disparais. Portanto é rir hirsutos, grandes lestos, nas cômicas funções, até fazer morrer, em desmanchados gestos, de riso as multidões. E eu que amo as expansões dos grandes risos francos e os gestos de entremês, deixai-me dizer isto, ó nobres saltimbancos, eu gosto de vocês. Shli a hidra muito que desceu das orientais montanhas, a hidra singular que espalha nas ardencias de uma luta febril cintilalações estranhas. Ela galga rugindo as grandes eminências, e enquanto vai soltando silvo pelo espaço engrossa a luz do sol na seiva das consciências. Tem rijeza sem par, como de roscas de aço e corre descrevendo em giros caprichosos na leiva popular um indefinido traço. Prefere aos antros visos focos luminosos, em 1000 voltas cruéis aperta dia a dia, em uma longa espiral, os tronos carunchosos. Passou pelo país da candida utopia, nos meticos rosais viveu de um vago aroma ao pálido fulgor da aurora que rompia. Mas hoje com valor em toda parte assoma, e sem temer sequer a lúgubre viseira há muito que transpôs os porticos de Roma. E os papas mais os reis sentindo-a na carreira do seu longo triunfo, um tanto apavorados, trataram de acender a lívida fogueira. E ao galope lançando os esquadrões cerrados começaram depois na terra, a persegui-o a cúmplice fatal dos lívidos pecados. Mas ela sem temor, nos cerberos tranquila, derrama cada vez mais belos e fecundos os intensos clarões da lúcida pupila, e enquanto a imprecação de tantos moribundos, os despotas cruéis acolhem com desdém a hidra imensa, a ideia, a farejar nos mundos ainda agarra dunca fia contra alguém. Shriu os novos leviatãs dos antigos titãs, o mar, fera indomável, agora verga o dorso ao peso colossal dos novos leviatãs que em bando formidável, nas grandes explosões da cólera insondável, já levam de vencida o abismo e o vendaval.
Eles seguem no mar, altivos no seu rumo, em halitos de fogo, a nossa voz fiéis, e como combatente erguendo a lança a prumo, era turbilhões rompendo. As flamulas de fumo ostentam sem cessar correndo entre os parceis. Que sopro criador, que força omnipotente os fez surgir do nada, os monstros colossais. Ou novos leviatãs provindes tão somente do fecundo Himeneu, deste conubio ardente do gênio e do trabalho, amantes imortais. Correis de mar em mar, altivos triunfantes, levando a toda parte a vida a nova luz, e as sereias gentis não fazem como de antes, ao som da sua voz, perder os navegantes. O dorso dos delfins no mar, já não reluz. O alma antiga dorme inerte no regaço dos velhos deuses vãos que o homem criador agora ri de ti prostrada de cansaço. Enquanto vai soprando em mil gigantes de aço outra alma ainda mais larga, o novo deus vapor. XLV Sua Alteza Real o pequenino infante matou, deu um tiro só, 2 gamos na carreira, um hino mais ao céu, pois era a vez primeira que Sua Alteza vinha a diversão galante. Ó vergonte a gentil! Quando um tropel distante de súbito acordar os echos da clareira e uma presa cansada, em rolos de poeira, varada, a vossos pés, cair agonizante. Acercai-vos então da pobre fera exangue que estrebucha de dor em um mar de lama e sangue sem que um grito de dó nos corações acorde. No entanto não fiqueis na doce glória absorto. O velho javali parece às vezes morto mas surge da agonia e os seus algozes morde. XLV versus asterisco eu sou mulher suave, aquele antigo louco, o triste sonhador que o teu olhar cantou, e que hoje vai sentindo o sonho, a pouco e pouco. Fugir como o luar de um astro que expirou. Que morra porque enfim bem longo ele tem sido e tempo é já talvez da morte desposar o sonho que em minha alma entrou como um bandido e só da vida sai depois de me roubar. Eu dever amarrá-lo à braga do forçado, como a justiça fazenda aos desprezíveis réus e lançá-lo depois à vala do passado, aonde o fulminasse a cólera dos céus. Mas não, quero embalar-lhe os últimos momentos ao som de uma canção das quadras juvenis, e amortalhar depois, em doces pensamentos, no manto da saudade, os seus restos gentis. E quando ele seguir as regiões saudosas, aonde todos nós iremos repousar, ao esquife hei de atirar-lhe as derradeiras rosas que dentro de minha alma houver por desfolhar. Ninguém profanará seus restos adorados, que em paz irão dormir em nenhum fundo mausoléu, e quando alguma vez já hirtos, regelados, acordem porventura, a luz que vem do céu. Em vão tu baterás, ó sonho, a fria porta que em breve rés de sentir fechada sobre ti, porque a tua memória, enfim, já estará morta, e não te escutarei, porque também morri. Chovi, ó pobres versos meus, lançai-vos pela estrada agreste e pedregosa, aonde os companheiros da luta encontrareis, meus infimos guerreiros, formando os batalhões da belica avançada. E o trajo em desalinho, a face iluminada, transponde, sem demora, os fossos derradeiros que separam de nós os braços justiceiros da serena verdade, a deusa idolatrada. Vencidos no combate, ou pouco ou nada importa. Ao chão vergai sem pena a face semi-morta, mordendo, ainda a lutar, o pó da enorme liça. E tudo, enfim, esquecendo, os odios e os desprezos que dê entre vós alguns, ao menos, fiquem presos como fios de luz ao manto da justiça. Fim. Apêndice nas páginas que em seguida se leem acha-se tão bem determinada com tanta eloquência e tão profunda observação, a missão da poesia contemporânea, que não podemos resistir ao desejo de as trazer das folhas passageiras do jornal, aonde pela primeira vez viram a luz, para as páginas deste livro, porventura um pouco menos efêmeras. O autor das Radiações da Noite intenta sobretudo mostrar que o seu espírito, correspondendo às indicações da crítica, procura inspirar-se, tanto quanto lhe é possível, no mundo que o cerca nos factos e nas ações do nosso tempo. Das radiações da noite a alma nova poder-se a talvez notar um certo caminho andado na direção em que vai seguindo a arte contemporânea. Do escripto como primitivamente foi publicado, entendemos como o leitor também de certo compreenderá suprimir, hoje, a parte final em que o talentoso crítico se referia, de um modo demasiadamente lisonjeiro, à individualidade literária do autor das Radiações. Guilherme de Azevedo Tendências novas da poesia contemporânea a propósito das Radiações da Noite do Sr. Guilherme de Azevedo século XIX, cujos primeiros anos inflorou uma coroa poética de esplendor incomparável, tem mentido cruelmente as esperanças da sua aurora. Envelhecendo perdeu o dom do canto, ou pelo menos, o sentimento que faz os cantores verdadeiros. Os Goethe, os Byron, os Lamartine, os Mickiewicz, os Hugo, os Eulenschläger, não deixaram descendência digna de aquela poderosa geração. O romantismo foi um meteoro. O grande canto do século esvaeceu-se gradualmente em um murmúrio. A poesia contemporânea não tem unidade.
e não tem sobretudo o largo fôlego de inspiração, que caracteriza as verdadeiras épocas poéticas. O interesse do tempo dirige-se evidentemente para outro lado. No meio das preocupações da atualidade, a poesia é como a canção de um conviva distraído que se afasta da sala do festim, e cuja voz se perde pouco a pouco no silêncio da distância e da noite. Depois do aparecimento do romantismo, a sua queda é o maior facto literário do século. Porém essa queda que como facto todos reconhecem, mas cuja fenomenalidade poucos tentam explicar, será uma justa sentença lavrada pela razão pública. Ou será uma condenação arbitrária que desonra ao tribunal que afirma, indicará para o espírito do nosso tempo um progresso ou uma decadência, uma glória ou um deslustre aos olhos da história. Não hesito em responder. O romantismo foi justamente condenado. O século, com o sentimento lúcido da sua verdadeira missão, afastou-se de aqueles que lhe falavam uma linguagem cujo brilho, cuja eloquência, cuja sinceridade, por maiores que fossem, não podiam encobrir o falso do princípio que a inspirava. Essa missão é essencialmente positiva, social e racional, e o romantismo era essencialmente apaixonado, individual e subjetivo. Por mais que se virasse para o futuro, a sua alma pertencia ao passado. Enquanto que o século, ainda nos momentos em que parece invocar o passado, é sempre para o futuro que caminha. No fundo, uma sociedade saída da Revolução, e uma poesia que se inspirava das tradições da Idade Média, contradiziam-se, negavam-se radicalmente. Um equívoco histórico pôde por um momento estabelecer aquele infundado acordo, no dia, porém, em que se conheceram, separaram-se. Ainda há muita gente que sente, chora, crê e aspira, à maneira dos grandes, melancólicos e apaixonados de 1820. Mas já nos não comovem como então, já não influem poderosamente no mundo que os rodeia. São vozes sem eco. É quanto basta para que nada signifiquem historicamente. Tanto mais que aquelas vozes frouxas não têm já o timbre ardente de indomável paixão, que nas outras nos comovia. A paixão destas é mais estudada na escola do que saída do coração. Não é já como então, um convencimento violento dos direitos da própria loucura que os inspira, são apenas os livros dos mestres. Ora, não é nos bancos apertados da escola, mas no seio da livre natureza que se criam os verdadeiros poetas. Os poetas da geração actual veem-se, pois, rasgado aquele véu fantástico da sentimentalidade de outrora, em face de uma sociedade, que eles não compreendem, porque ela mesma a si se não compreende bem, mas que os não quer escutar senão com a condição de lhe falarem de aquilo que a interessa e a preocupa, de se inspirarem da sua vida real e das suas verdadeiras aspirações. É desta situação anormal que resulta a incerteza, a anarquia, a fraqueza da poesia contemporânea. A ideia poética acha-se confusa, embaraçada no meio de factos sociais, que se não definem claramente, as fontes da inspiração correm escassas ou turvas. A antiga nascente tão querida e conhecida está quase seca, a nova, já por ser nova, e depois porque só deixa arrebentar, em caixões, uma água turbida, cheia de elementos estranhos, assusta os que a ela se chegam pela primeira vez. Os mais ousados inclinam-se um momento, tomam a medo um gole da bebida suspeita, e retiram-se furtivamente como se acabassem de fazer uma ação má. E todavia, é ali que é necessário beber, porque é ali, em aquelas águas rumorosas e confusas, que se contêm os elementos da inspiração real, os princípios vitais de que se nutre a sociedade e de que tem por conseguinte de se alimentar também a poesia, sob pena de se tornar uma abstração, um fantasma, uma puerilidade. O problema da evolução poética na atualidade encerra-se todo nisto. Mas aqui apresenta-se uma questão que nos detém. Terá a sociedade contemporânea, essa sociedade, ao que dizem, positiva até ao mais desolador utilitarismo, na sua atmosfera sufocadora de indústria, de lutas sociais e de ciência friamente analítica, condições de vida e desenvolvimento normal para a constituição delicada das castas musas, das musas melindrosas e cismativas? Não será uma sociedade essencialmente antipoética, esta nossa, um mundo rebelde a toda a idealidade? Por outras palavras, poderá haver poesia racional, positiva e social? Será um ser poético o homem do nosso tempo? Entendo que pode haver tal poesia, que a alma moderna, na sua titânica aspiração de verdade e justiça, é poética essencialmente. Dê aquela poesia forte e audaciosa dos mitos de Prometeu e Ajax, que há uma fonte abundante de inspiração nesta luta histórica de nações, de classes e de ideias, que é a epopeia e a tragédia viva do nosso século, que finalmente é a maneira que os factos confusos da nossa época se forem desembrulhando, mais lúcida e evidente se irá mostrando a idealidade sublime que nesse chaos aparente se contém.
E a ideia dessa poesia nova não só existe, mas deve ser superior à ideia poética das eras anteriores, porque corresponde a um período mais adiantado da consciência humana, penetra com maior intensidade a natureza e o espírito, extrai o belo da própria realidade universal, não das visões de um subjetivismo inexperiente, e dá por base ao sentimento, em vez de sonhos e intuições quase instintivas, os factos luminosos da razão. Os caracteres essenciais dessa poesia já hoje se podem indicar, e todos eles se consubstanciam em uma palavra, que resume também as tendências da nossa civilização: o humanismo. A inspiração social e naturalista vem substituir a sentimentalidade toda subjetiva e pessoal, ou transcendentalismo contemplativo de outras idades poéticas. A poesia deixa de duvidar e cismar para afirmar e combater. Mostra-nos o interesse profundo e o valor ideal dos factos de cada dia, das ações que parecem triviais, da vida ordinária, um caráter e significação universais, e sorrindo maternalmente para as crianças, as mulheres, o simples, caminha todavia armada no meio das lutas dos homens. Uma tal missão ninguém dirá que é mesquinha ou vulgar, há nisto com que tentar os mais altos engenhos, captivar os corações mais generosos. E, sobretudo, deve seduzir os espíritos verdadeiramente poéticos a acharem-se em comunicação direta e constante com o seu tempo, com as aspirações, os interesses, as crenças da sociedade que os rodeia e de cuja vida vivem, como meio histórico a que fatalmente pertencem. Certamente que essa evolução nova da poesia tem de ser lenta, como lenta é a evolução do ideal social que a deve inspirar. Há um certo receio, e uma certa incerteza. O novo assusta, o indistinto faz hesitar, mas insensivelmente, e fatalmente também, caminha-se em aquela direção. Os sintomas deste movimento tornam-se cada dia mais acentuados. Em França e Alemanha, sobretudo, países aonde as ideias e tendências novas se pronunciam em uma agitação crescente, podem já indicar-se exemplos bem significativos. Em Alemanha ainda mais do que em França. Ali a poesia inspira-se resolutamente das lutas sociais e religiosas do tempo, e abalança-se já, ainda que com incerta fortuna, as grandes composições épicas, aonde se desenha uma sociedade, consubstanciada nos seus tipos e paixões mais características. Entre nós, há apenas indícios tenues e raros, mas que por isso mesmo, devemos recolher tanto mais cuidadosamente, quanto parecem provar que nem tudo está inteiramente morto no espírito português, e nos animam a esperar com alguma confiança em um melhor futuro. Antero de Quintal. Nota: na revisão deste livro escapou uma ou outra incorreção que não mencionamos e de que o leitor benévolo nos absolverá. A página 63, devemos porém notar, em especial, o 3. verso, que insidiosamente aparece mascarado em alexandrino puro, feição que de certo lhe não compete. Aos entendidos concedemos plena autorização para demolir o verso referido, reconstruindo-o depois como julgarem mais próprio. Índice e eu poucas vezes canto os casos melancólicos segunda. Eu vi passar além vogando sobre os mares terceiro a velha farsa quarta, graça postuma ver. História simples sexto, a mesa do festim cercada de formosa sétima, os sonhos mortos oitavo, falta a ordem nono, ó lírios da cidade, ó corações doentes x, miséria santa x, astro da rua 12, quando Marta morrer, depois do extremo arranco 13, as vítimas 14, evocacas 15, boas noites coveiro. A tua enxada 16, flor da moda 17, ó machinas febris, eu sinto a cada passo 18, a Cristo 19, eu tive um sonho estranho, ouvi que vou deséu 20, o grande templo 21, a um certo homem xxi, a hora do silêncio xi. Eu quisera depois das lutas acabadas xiu, o velho cão xxv, as velitas xxvi, as visões xivi, melancolias de outono. Eu quando além descubro xivi o velho mundo xix, eis a velha cidade, a cortesã devassa xxx, a noite xxx e, a vala xixi, ó vultos ideais. Fantásticos e belos xixi, eu vejo em tua boca as pétalas vermelhas xixiu, nos campos xxxv, o último derruanchivi e formosuras do inverno. Ao sol das 2 horas te vi, antigo tema xfiu, a mãe Chix, arcanjo vai-te embora, é tarde em nossas casas XL, santa simplicidade XLI. O velho Olimpo dorme o bom sono profundo XLI, os palhaços XLI, a hidra XLIU, os novos leviatãs XLV, sua alteza real o pequenino infante XLVI, versus asterisco chuvi, o pobres versos meus. Lançai-vos pela estrada apêndice asterisco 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 End of the Project Gutenberg, e-book a alma nova asterisco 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 updated editions.
will replace the previous one. The old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one of the United States copyrighting these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without pay copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including pay royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books might be modified and printed and given away. You might do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, Special Commercial Redistribution. Start. Full license. The full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license, Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or using any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark, copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1. below. See the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Foundation or PLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If a individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of these agreements by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are a constant state of change.
If you are outside the United States, check the laws of your country and addition to the terms of this agreement before download, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other project Gutenberg trademark work. The foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e. Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to. The full Project Gutenberg trademark license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.2. If a individual Project Gutenberg trademark electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the project. Gutenberg trademark a set forth in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however. If you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a forma other than plain vanilla C, or other forma used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org, fecha parênteses, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla C, or other form any alternate forma must include the full Project Gutenberg trademark license CPFID in paragraph 1.e.1. 1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e.8 or 1.e.9. 1.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that
Item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that s. He does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy. If a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms that are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the foundation as set forth in Section 3 below. 1.f1.f1. Project Gutenberg volunteers and employees spend considerable effort to identify, do copyright research, on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg trademark collection. Despite these efforts, Project Gutenberg trademark electronic works, and the media on which they may be stored, may contain defects, such as, but not limited to incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.f2. Limited warranty disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money. IFN, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f3, this work is provided to you, as is, with no other warranties of any kind.
Express OR Implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity. You agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation. Anione providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, arms from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A distribution of this or any Project Gutenberg trademark work B alteration modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect or cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the vast variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It is because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg trademark. S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501c3 educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation or Federal Tax Identification Number is 64.622.1541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by US federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the vast array of equipment including outdated equipment. Main small donations, $1 to $5, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate.
Why we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements. We know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General Information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg trademark. Concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US. Only a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the MPG Cert facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new e-books, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new e-books.